This is my country, my damn country. Give me my country, you can keep the rest. This is my country, my damn country. And it don't mean a thing if you don't pass the test. If you ain't never cheated or been cheated on, then take off your boots, you rhinestone frog. That's what makes me weak. That's what makes me doubt what I speak. It makes me doubt who I am. Am I a man? Olá, viajantes e aventureiros desse nosso Paraná. Vamos para mais um rolê aqui no nosso estado? Hoje estamos aqui na cidade de Ponta Grossa. Vamos visitar a Cachoeira da Mariquinha. Bora viajar? Being just what he is, though tiny and meek, he does not doubt what he squeaks. He doesn't doubt what he is. He is a mouse. Para chegar até a Cachoeira da Mariquinha é preciso percorrer cerca de 30 quilômetros vindo do centro da cidade, aproximadamente 50 minutos. No percurso de acesso, a trilha é ladeada por formações de arenito e capões de mata nativa. Alguns trechos aqui são muito bonitos, então aproveitem a paisagem. Ah, e se você quiser ter uma melhor experiência vendo esses vídeos, assista em uma TV e em 4K. Logo depois que a gente entrou na Cachoeira da Mariquinha aqui, a gente já encontra a primeira trilha que a gente vai fazer aqui, ó, que é a Gruta do Coati. Então a gente vai ver o que é isso. Aqui eu não conheço esse lugar, então para mim é tudo novidade. Então eu não sei o que a gente vai encontrar. Só vamos, vamos lá! Woke up this morning with the sunrise in my eyes. Just like a new day, a breath of fresh air in my life. I don't know how, don't know why, but I'll be toasting all my life. Agora que a gente conheceu a Gruta do Coati, vamos para a Caverna do Morcego, que é mais uma trilha que a gente tem aqui na Cachoeira da Mariquinha. Então, vamos enfrentar mais essa trilha fresca que a gente tem aqui. Partiu? Bora! First time around. Estas duas trilhas que eu estou mostrando aqui para vocês, elas são bem simples mesmo, como você pode ver. Eu fiz questão de mostrar apenas para você conhecer todos os caminhos aqui do local. E agora vamos para a cachoeira. Bem, então vamos começar a trilha da Cachoeira da Mariquinha, né? Nosso objetivo aqui hoje foi até um pouco de propósito, chegar um pouquinho mais tarde para a gente
pegar o pôr do sol e também fazer umas fotos de estrela. E o céu tá claro, então acho que vai ajudar. Vamos fazer a trilha aqui e ver o que nos espera dessa cachoeira, né? I wrote this song for all my no good friends who's just getting by, just like me. Leaving the bar, my breath's as hard as regular gasoline. Fire up a bone while I'm swerving home, blowing smoke like a Model T. E agora estamos caminhando aqui pela trilha da Cachoeira da Mariquinha. Aqui é um lugar que vem muita gente, vem muita família, vem muita gente passar o dia inteiro aqui bebendo, comendo, fazendo churrasco. Então não é um lugar muito tranquilo. E agora chegamos no nosso objetivo. Chegamos à Cachoeira da Mariquinha. E olha que gostoso. Olha esse som de cachoeira, que maravilhoso. Mesmo a gente estando nesse horário, que o sol já está se pondo, que era proposital, a gente, claro, que vai fazer umas belas imagens de drone da Cachoeira da Mariquinha.
Bem, esse foi o vídeo aqui na Cachoeira da Mariquinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like e mande para aquele seu amigo que não conhece o local. E visite o Paraná. Temos muitas coisas legais e também tem playlist aqui só de vídeos do Paraná. Até o próximo vídeo e viagem!